Meu nome é Nino Kays, sou artista visual e estou aqui para falar um pouco do projeto que a gente fez em parceria, eu e o escritor Walter Hugo Manho. Eu sempre faço um giro por sebos, que eu tenho esse hábito muito de pesquisar materiais antigos. Eu brinco que eu estou ressuscitando imagens, assim. Então são imagens que já está encostada ou está adormecente em alguma prateleira de uma possível estante, em um possível espaço, em algum lugar. E um dia eu saí, fui até a Vila Mariana e encontrei essas fotografias desses álbuns de casamento. Comprei umas peças sintéticas, de plástico. Aí eu pensei nessa questão dessa ideia de preciosidade em relação a essa ideia da gente permanecer ou viver num aspecto com o outro, assim, né? E essa ideia do casamento, ela sempre foi muito tratada na nossa história, na nossa sociedade. A gente tem como princípio que a gente nasce para viver com alguém, ou para encontrar um parceiro, alma gêmea, ou etc. O Walter vai se debruçar e questionar sobre essas imagens, né? E a partir disso, então, ele escreveu esse livro, que é a ideia de uma personagem contando sobre a relação de duas pessoas, ou, de certa forma, por que a nossa necessidade de viver em pares. Então, de um lado, eu sempre digo que eu não deixo de escrever através de imagens, e eu acho que, por outro lado, Walter propõe imagem a partir da escrita.